Eu pensava que a gente vai ter vai estar aqui de novo, né? Rapaz, se você quiser. Muito feliz. Muito feliz, obrigado. Obrigado por esse convite maravilhoso, estou muito feliz pela primeira vez. A gente hoje era para começar mais tarde um pouquinho, mas infelizmente a gente tem um show em Souto Soares. A gente vai fazer a dobrada do lado de Souto Soares, já vai para o Rio de Janeiro. Graças a Deus, Deus abençoe cada vez mais. E obrigado por esse convite. Viu? Eu quero agradecer, seja bem-vindo. Obrigado a todos pela presença. É o melhor central fé de todos os tempos. Sexta-feira, nunca teve tanto gente aqui, só pra ver você, viu, cara? Vamos embora! Vamos jogar pra quem gosta do boizinho, dá um gritão aí! Estou indo embora! Acelera o ritmo um pouquinho mais. Acelera mais.
Primeiro, bora. Chega no chão comigo.